On a cool and cloudless night, in a field of amber grain, a gentle spirit guides the wind. Oh, when the sun is on the plain, big sky, red glow. Ciao, Felipe. Ciao. Beijo. I set my face against the sky. I feel my heart at rest. Cuida dele. Cuida dele. The world is filled with mighty works. Oh, this might have been his best. Oh, you say bye.
Aninho! Viva! Aninho! Cadê a maninha? Qual o marido? Bye.
acontece. Cantinha. Cantinha. Pois é. Só. Gostou da batatinha, né? Você tem que poder em mim ou no sonhador? Oh, Lisa!
Robson, falta um. Vamos tomar uma aguinha, Maria. Perguntei pra ela se ela quer. Ah! Aonde bateu a cabeça? Cadê? Aonde foi o Bedói? Aonde? Bedói aonde? Hã? É? Não, coitada. Rapaz, me ajuda, menininha. Eu não quero, não. Eu não tô afim de conversar. Acabou a bateria também. Vambora. Manda beijo. Beijo, papai. É, daquela... E a outra? Aquela tia lá. Não, é da menininha. Não é sua, não. Tem que deixar lá. Não.